need you, and I miss you, and now I wonder if I could fall into the sky. Do you think time would pass me by? 'Cause you know I'd walk 1,000 miles if I can just show you tonight. Uma nova tendência do mercado americano, né? Ela, como a Norah Jones que eu vinha falando, artistas que ela tem influência erudita, né? Mas artistas preparados para ter carreira longa, vem para ficar definitivamente. Ladies and gentlemen, John Mayer.